Dirigi-me ao Museu dos CFM, situado dentro da estação, que foi inaugurado em 2000. O Museu dos CFM conta com várias carruagens, uma das quais se destaca. A coisa mais engraçada que temos no interior do museu é a locomotiva a vapor. Ela foi fabricada em 1916 e entrou em funcionamento no mesmo ano, nos caminhos de Gaza, neste caso, não foi em Maputo, mas em Gaza, que é uma linha secundária. Depois dali, ela funcionou de 1916 até 1980, nos anos 80, assim podemos dizer. É a peça mais engraçada que nós temos, em que todo mundo aprecia e fica plasmado por ver aquela locomotiva a vapor. Esta foi então a visita que eu fiz aqui à Estação de Caminhos de Ferro de Maputo. Se gostaram do vídeo, não se esqueçam de deixar um like e de inscrever-se no canal da DW para não perderem o próximo episódio do Crônicas Africanas. Até lá! Tchau!